Acredito mesmo que enquanto os Kraô estiverem com os pés sobre a terra, com a cabeça sobre o céu, tocando em Baraká, que é o mundo, girando, cantando, o palhaço ali brincando, o cerrado existindo porque eles preservam, e a diversidade do cerrado existindo porque eles estão lá, porque eles sabem cultuar aquilo, aquilo faz parte da cultura deles, eles sabem como cuidar daquilo, a gente está de pé. A hora que eles deixarem de existir, eu acho que a deterioração vai ser bem mais violenta e bem mais rápida. Existem no Brasil cerca de 10 milhões de brasileiros e brasileiras que pertencem a 26 povos e comunidades tradicionais. De acordo com o Decreto 6040 de 2007, são considerados povos e comunidades aqueles que ocupam e usam territórios e recursos naturais para sua reprodução cultural, social, religiosa, ancestral e econômica. São quilombolas, indígenas, ciganos, vazanteiros, pantaneiros, ribeirinhos, pescadores, quebradeiras de coco, comunidades de fundo e fecho de pasto e muitos outros. Hoje se levanta morador, a traição que está no gênio. Senhora dona da casa, dona feira de recão, levanta da sua cama, vem com a carreta nós, levanta. Traição, que é uma coisa belíssima. Eu sei que também tem um pouquinho em outro lugar. Por exemplo, Serra da Canastra, um aluno meu gravou, não é? É uma chegada de traição também, com essa mesma conotação. Qual é a diferença? No mutirão sem traição, normalmente é o dono do trabalho, como eu chamo, do serviço, quem convoca. Então ele convoca, ele pede, os amigos marcam uma data. A valorização e a preservação da cultura, do patrimônio e do território são fundamentais para a sobrevivência dessas comunidades. A expansão de algum negócio, as comunidades estão sendo empurradas para a cidade, para a periferia. Não estão mais respeitando seus direitos, nem nada. E com tudo isso, o agronegócio está crescendo hoje em cima de nós. Hoje nós estamos numa situação muito difícil, porque os caras estão cercando nossos territórios para botar gado. Os próprios fazendeiros
Está vendo que a gente tem um custo muito pouco para criar gado no varrão, não precisa fazer cerca, não precisa roçar pasto. Então a gente usa o pasto nativo. O Cerrado, a Amazônia e todo o bioma, né? Toda a paisagem, né, natural, etc., ela, na verdade, ela é parte também, em grande parte, está traduzida no conhecimento que os povos têm sobre ela. Né? E esse patrimônio é condição para que essas próprias condições naturais possam continuar existindo. Por isso que eu falo, não tem defesa da floresta sem os povos da floresta, não tem defesa do cerrado sem os povos do cerrado, não tem defesa dos rios sem os ribeirinhos, não tem defesa do mar sem os pescadores, não tem defesa dos manguezais sem os catadores de caranguejo. Ou seja, o conhecimento desses povos é fundamental. Né? E eu insisto sempre na tese, cuidado quando se diz que não se tem conhecimento sobre o cerrado até chegar em Embrapa, para tentar colonizar o Cerrado com a soja. E hoje a política que manda no Brasil, a gente está sofrendo muita ameaça. Eu sou ameaçado de morte, queimaram meu retiro, minha casa lá no retiro, queimaram do meu primo lá também, que é retireiro. Também queimaram, então são as pessoas que é da frente, da linha de frente, que você sabe, nesse Brasil, eles querem eliminar os caras da linha de frente. Já me ofereceram até dinheiro para me inquietar com isso, se eu quisesse embora da Luciana, me dava uma terra em outro lugar se eu quisesse. Né? Com escritura e tudo. Então tentaram me desestabilizar de toda forma, de sair dali na frente e parar com o movimento da criação da RDS. Então hoje nós estamos sendo cercados, tem muita cerca em cima já. Então nós estamos sendo encurralados de todo jeito. Então, aí o conflito está nessa forma, de invasão para criação de gado, de grande escala. Os fazendeiros estão vindo, compra, lá de outro lado entrando. Então a gente está ficando numa situação de calamidade, de pedir socorro. Todos os ambientes do planeta que constituem a história recente do planeta Terra, o Cerrado é o mais antigo. Ou seja, enquanto a Amazônia tem 3 mil anos, a Mata Atlântica 7 mil anos, as savanas africanas 20 mil anos, o Cerrado tem no mínimo 45 milhões de anos. O que que isso significa? Isso traz uma série de consequências ao nosso conhecimento. O primeiro deles é que o Cerrado, uma vez degradado, como ele já chegou no seu ápice evolutivo, uma vez degradado, ele não se recupera jamais na plenitude de sua biodiversidade. Então, por exemplo, quando você fala em revitalização do Cerrado, isso é praticamente impossível. A quebra de dormência de cada uma das espécies do Cerrado se dá de forma diferenciada. E o polinizador, o elemento polinizador dessas plantas também, são extremamente especializados. Então, com o uso indiscriminado de venenos para matarem as pragas para as plantas exóticas introduzidas a partir de 1970, esses insetos polinizadores foram também dizimados. E com isso não há mais a polinização das plantas do Cerrado da forma como deveria existir. O Cerrado é berço das águas do Brasil, pois é onde nascem a maior parte das águas do país. Por conta de sua geografia de planalto e outros fatores, como o relevo, geologia e a cobertura vegetal da região, ele funciona como uma grande caixa d'água. Só para a gente ter uma ideia, é do Cerrado que dependem 6 das 8 maiores bacias hidrográficas nacionais, incluindo as águas que alimentam o Pantanal. Ou seja, sem o Cerrado, pode faltar água e energia no Brasil. Talvez você não saiba, mas o Cerrado é um dos biomas mais devastados do mundo.
que hoje a gente pode fazer essa avaliação, né? A gente não tinha essa dimensão que viria o agronegócio, que o capitalismo, após a guerra, né, pensou com o apoio da família Ford, a Revolução Verde, para contrapor a Revolução Vermelha. Então, com a vitória do Mao Tse-Tung na China, deixou o capitalismo assustado. Então, nós temos que pensar a Revolução Verde para contrapor o avanço dessas ideias, né? Então, foi muito nessa dimensão, que hoje a gente vê isso claramente. O Polo Centro ele vai fazer a primeira limpeza, que o Exército já tinha feito, que o Fundo Rural já vem expulsando o ser humano para a cidade, mas o Polo Centro vai fazer a primeira varredura territorial, vai derrubar o cerrado, né? Derrubar o cerrado. Então, se você anda aí pelo norte de Goiás, hoje, norte de Goiás mesmo, norte de Tocantins, os rios estão secando. Por quê? Porque os caras desmataram tudo. Vai cair. Olha lá. Oi. Não, ela é meio por cima, o cerrado. E parece que é grosso, mas ele... Tem uma molhada, né? Ah, tá ótimo assim, 100%. Mas uma das questões principais que a gente tem pautado hoje é os impactos que as grandes monoculturas da soja, da cana, do algodão, os grandes projetos de infraestrutura e a mineração têm impactado muitas comunidades. E essas comunidades, elas têm uma tradição. Elas é que são, vamos dizer assim, os verdadeiros guardiões desse patrimônio, que é um patrimônio riquíssimo para nós brasileiros e para a América do Sul, que são as comunidades tradicionais, os próprios assentamentos, os agricultores familiares que defendem esse bioma e que não defendem só na fala, mas no seu cotidiano, na sua conservação, na sua convivência com esse bioma. A maior parte dos bens do Cerrado já foram destruídos. Restam apenas 10% da vegetação e 5% das populações animais. Todos os animais que só existem no Cerrado estão em risco de extinção. E aqui é interessante da gente perceber como que se unem os interesses econômicos. Quando você faz toda uma luta em relação à mineração, e, por exemplo, na nossa região, nós vamos fazer uma luta em relação à Vale, em relação à mineração, você está fazendo uma luta também atingindo os interesses do agronegócio. Porque o Brasil é dependente de fertilizantes. Mas 80% desses fertilizantes, eles são utilizados aonde? Na grande monocultura, nessa agroindústria, né, que vê a agricultura não como uma base de relação e de sustento e de vida, né, com o meio ambiente, né, no mundo rural, mas se vê isso simplesmente como mercadoria e como um comércio. Todos que tinham aqui eram meus amigos. Dá uma tristeza muito grande de ver o que aconteceu aqui do jeito que está hoje. Porque a gente via aqui um zelo, uma coisa doida, entendeu? Pra ver que o que Davi que aqui é chato, e doeu o coração da gente, entendeu? A mineração ela tem um impacto extremamente violento. Porque a mineração, ela retira. Ela não só muda relevo, né, impacta nas águas, né, no solo, etc., revira, retira, né, expulsa a população, né, como ela muda as formas de produção numa região, né, e ela domina o território. A nossa dor é a mesma, só o gemido que é diferente, porque cada ecossistema é diferente de um do outro. Nunca o projeto de tiro vai servir para o Gerazeiro, nunca. O Gerazeiro provavelmente não tem água, nós temos até água demais, o Gerazeiro nunca tem água. Os quebradeiros de coco brigam pelo coco, e nós brigamos pelo capim nativo.
essa produção toda, né, a custo de quê, para quê, para quem? Ele tem que perguntar. Né? E se a gente pegar assim, Mato Grosso é um dos maiores produtores de soja, de milho, de algodão e gado do Brasil. Né? Goiás deve ser o segundo, principalmente de gado. Né? Você tem São Paulo, você tem Paraná, Mato Grosso do Sul. Né? E isso é um grande consumo de agrotóxico. Né? Se a gente pegar aí o Brasil... consumiu na safra de 2002, 2003, que a gente tem os últimos dados, 1 bilhão de litros de agrotóxico. Né? A gente fala assim, dividindo isso por 200 milhões de habitantes, né? 1 bilhão vai dar 5 litros por habitante de exposição. Não é que a gente come, mas está exposto no ar, na água, na chuva, nos alimentos, os trabalhadores que trabalham, que produzem, os que vendem, né? Quer dizer, aqueles que moram do lado da plantação, do lado de um comércio, e isso vai para o ar. Como eu disse, a gente tem pesquisas de agrotóxico no ar, agrotóxico na chuva, são pesquisas inéditas que a gente fez aqui no Brasil, né? Depois o próprio, junto com a Fiocruz, nós fizemos aqui, depois o próprio Estados Unidos acabou de fazer, o ano passado, pesquisas sobre isso lá na Califórnia, de agrotóxico na chuva. Né? E porque evapora e depois desce. Né? No ar, a gente tem trabalhado agora com escolas, né? A gente coleta coletor de ar nas escolas, depois analisa esse ar que foi coletado num aparelho, numa matriz, num gel de sílica, a gente analisa, né? Tem uma bomba lá, e a gente analisou e as crianças, os professores estão respirando esse ar com agrotóxico, somente nas escolas rurais, nas escolas urbanas também, porque o ar tem agrotóxicos que são persistentes que caminham quilômetros e quilômetros ali, né? E isso é um custo é esse, né? Desse grande volume de consumo de agrotóxico, um custo é esse, é a poluição da água, do ar, da chuva, do leite materno. O que é viver do lado de um laranjal e ter que passar por esse processo aí de pulverização toda hora? Você vê a morte todo dia, né? Você vê que você ali, até às vezes a minha mãe fala, vamos mudar daqui, mas é igual aquele ditado, se correr o bicho pega, se ficar o bicho come, né? Quem vai pra cidade, você vai só usar, né? Porque ali você não vai ter como correr. Aqui a gente tem uma forma de correr que a gente tem um quintal agroecológico, né? Tudo que a gente planta aqui não tem veneno. Mas você tá respirando ele o tempo inteiro, né? E o barulho da máquina. Um dos grandes problemas hoje da água é a poluição química. Seja ele por agrotóxico, seja ele por fertilizante químico, por metal pesado, seja ele por solvente, né, que usa-se nas indústrias, muito solvente, né, seja ele poluição pelos derivados da desinfecção doméstica, né, não o cloro, porque o cloro até 2,5 ppm ele é bastante benéfico, mas acima, mas é derivados do detergente, de sabão, de pinha-sol, etc., que sai na água, né. E a água do mundo ela é única. De alguns bilhões atrás é a mesma água. Não tem outra água, não se forma nova água. E a gente vai poluindo essa água. Né? E aí você tem toda uma discussão que a gente poderia fazer em outro momento, né? Que é que água que nós estamos bebendo. Né? Como é que era essa portaria de potabilidade da água no Brasil? Né? Hoje, como é que era em 77 que foi, quantos agrotóxicos nós podemos ter na água hoje, é uma água potável ainda. Né? Para vocês terem uma ideia, hoje a gente pode ter num copo de água que a gente está bebendo, né? Num litro de água, a gente pode ter 27 tipos de agrotóxicos diferentes. Até o limite máximo de resíduo, mas pode ter 27. 15 metais pesados, 15 solventes, entre eles benzeno, xileno, tolueno, né? E os metais pesados pode ter chumbo, magnésio, mercúrio, né? E 7 derivados da desinfecção doméstica. Estima-se que entre 2007 e 2014, mais de 1 milhão de pessoas foram intoxicadas por agrotóxicos no Brasil, sendo a maioria no Cerrado. No mesmo período, ocorreram 1.268 mortes relacionadas diretamente ao uso do veneno. Só no ano de 2013,
cada habitante de Goiás esteve exposto a 14,4 litros de agrotóxicos. Já no Mato Grosso, foram 62,7 litros de veneno. Todos estão doentes, né? Todas as casas estão... Quando não é um câncer agressivo, igual foi uma vizinha do lado, né? Aí, às vezes, é o mais leve, igual eu mesmo, eu tive um câncer de pele, bem leve, né? Mas deu vários outros problemas, né? E assim vai indo. Tem uns que não conseguem nem andar mais, né? Que atacam as pernas, outros é a vista. Muitos estão quase cegos, né? Então, problemas aqui é que não falta, né? Culturas de grãos e outras culturas que são de fora do habitat do Cerrado, chegando a esses números malucos aí, né? De o consumo de agrotóxicos no Brasil hoje, que vocês sabem, é de média de 8 litros, pouco mais de 8 litros por habitante ano. Né? Quer dizer, então, o que cada um de nós está absorvendo aí na sua alimentação é uma brutalidade. E a consequência que isso tem na saúde, em outras coisas e no deslocamento do que é próprio do Cerrado. Para quê? Para você ter uma aliança entre os produtores rurais e os exportadores. Quer dizer, isso é basicamente para exportação, né? De commodities e que é controlada por um oligopólio mundial. Aí são 6 ou 7 empresas que controlam a maior parte desse comércio. Então, tudo tem uma grande lógica aí, que é a lógica dos poderosos que se impõe sobre o resto. Quer dizer, se impõe na produção, se impõe na exportação, se expõe na comunicação, tá tudo aí, né? Um país que primou por não resolver a questão agrária, né? Então, as elites brasileiras sempre adiaram a necessidade que o Brasil tem de fazer uma grande ação no sentido de regularizar a questão das terras no Brasil. Então, o sistema fundiário brasileiro é um sistema de ficção, né? É virtual, né? Isso, junto com essa coisa da terra devoluta, tem também o que no Mato Grosso eles chamam de título voador. Ou seja, é um título que não tem fixidez, quer dizer, não tem as informações de onde é que ele fica, não é? E ele pode ser posto em qualquer lugar. Não é? Aí, o que eles fazem? Eles pegam esses títulos e multiplicam. Então, ele não existe. Aí, quando você soma toda a área cadastrada no INCRA, ela é 50%, 100% maior do que a área do município, né? Por isso, o título voador, ele não tem onde colocar, né? Porque a terra já está toda ocupada, tudo grilado, mas está tudo ocupado, né? Pelo mecanismo de grilagem. Então, você vai a São Paulo, que fala, é um estado que tem todo o centro econômico do país, então lá está tudo regularizado. Nada disso, né? Por exemplo, tem uma usina de açúcar lá no interior de São Paulo, usina Ester, que produz cana em terra grilada. Nunca se fez a reforma agrária. Consequência disso, grande favelização do Brasil, imensa urbanização. Mais de 80% dos brasileiros vivem já em cidades. Esvaziaram o campo. Então, reforma agrária não é distribuir terras. Reforma agrária integral, como sempre o MST afirma, que é uma reforma agrária com terras,
uma reforma agrícola que implica tecnologia, sementes, assistência, abertura de estradas, escola, infraestrutura de saúde, para segurar o povo no campo e ser produtivo. Não foi feita, nós estamos pagando um altíssimo preço, que é a favelização de todas as cidades brasileiras com a violência que vem junto. Costumo dizer que a barbárie voltou a reinar cada vez mais forte. Né? Nós tivemos no ano passado, 2014, quase 3 conflitos por terra por dia, né? E uma morte a cada 15 dias. O caso dos Guarani Kaiowá, né, que estão passando um momento dos mais difíceis e num processo de uma violência colonial. Isso que eu falo, nós estamos tendo atualizado a experiência de 1500. Essa experiência não acabou. Tem muita gente que critica o colonialismo, mas critica os portugueses, os colonizadores, destruíram os povos indígenas, mas pensa que isso é uma coisa do passado. Esses povos continuaram sobrevivendo. No Brasil hoje, temos 325 etnias. Isso não é qualquer coisa. Né? Grande parte delas está na Amazônia, mas outra grande parte está no Cerrado. Mas inclusive no sul do Brasil, mesmo em São Paulo, você tem 325 etnias com mais de 200 povos, 200 línguas sendo faladas no Brasil. As pessoas não dão valor a isso. O Brasil é o país mais indígena da América, mais do que o México, mais do que a Bolívia, mais do que o Equador, mais do que o Peru. Olha o que eu estou falando. Isso, mas quando é a população? A população indígena brasileira, em termos demográficos, é 1 milhão de habitantes. Isso é 0,4%, 0,5% da população brasileira. Na Bolívia são 72%. Onde é que está tirando esse critério que o Brasil é o país mais indígena? A Bolívia tem 36 povos indígenas. O Brasil tem 325. O que a gente faz com isso? Lamenta que os portugueses não resolveram o problema para nós, matando todos? Para que nós continuemos hoje confortavelmente, criticamos o colonialismo, mas que esquece que a colonialidade está avançando com Belo Monte. Está avançando com o avanço do agrobusiness. Falei, quando eu vi aquelas duas pá carregadeiras e a patrola e a caminhoneta se ajuntando ali, a média de 150 caminhonetas, aí já lembrei da fala dos fazendeiros que falou que ia visitar no outro dia a retomada lá, né? Então, que nem a gente fala, a polícia participou da decisão dele, né? E de segurar, não segurou, né? No outro dia cedo, na terça-feira, a polícia estava no meio de novo e não resolveu nada. E mesmo assim, quando foi lá para 9 horas, eles começaram a atacar. Foi uma cena de guerra, que os fazendeiros estavam armados, com arma pesada, estavam com 12, e metralhadora, pistola. Revólver e curta e longa, arma longa. Cada caminhoneta veio 4 na carroceria, mas tudo armado. Então, aonde nós fomos atingidos, atacando nós, né? Nós fomos atacados. Quem mais levou tiro foi o Libésio, né? Que estava aqui. Ele levou 1 na cabeça, levou 4. Levou 1 no ombro, 1 no tórax, 1 na barriga. O que mais levou tiro foi ele. O Josiel, de 12 anos, levou 1 na barriga. O Valdir levou 1 no tórax, né? O Jesus levou na barriga também. E o Norivaldo foi no tórax. Que passava para o cima do meio. Como é que eles não acabaram com uma pitada muito que eles tinham.
arma pesada de chumbo. Aí na hora que nós fomos atingidos com a bala, porque a gente não ia enfrentar ele, porque a gente só estava com a flecha, tem um que nem tinha flecha, totalmente desarmado. Para enfrentar aquele pessoal armado lá, eu acho que nós ia morrer tudo. Então nós recuamos para a aldeia atual e ficamos na divisa. Mesmo assim, eles continuou atirando. Aí, por sorte de tudo, que não acertou no idoso e nem na criança, né? Mas acertaram na bala de borracha. Né? Então, aí é onde eles queimaram as nossas coisas, nossa alimentação, queimaram as nossas casas, nossos barracos, queimaram a nossa roupa, que não podia tirar porque eles atacaram bem rápido. Então, eu não podia retirar nossas coisas, tem um que perdeu seu documento, queimaram a moto dos professores que foram lá ver o que estava acontecendo. Os professores, a maioria dos professores foram de moto lá para ver o que estava acontecendo e acabou perdendo a sua moto e saindo correndo, né? Porque pelo tiroteio que aconteceu. Então, foi queimada a média de 30 motos num pedaço, né? Aí mais para cá, para cima, mais 15 motos queimadas. Na média de 50 motos que eles queimaram. Nossa natureza, acabaram com a nossa mata, teve represa lá que eles enterraram para plantar cana, milho, então a represa que tinha peixe foram, no caso foi tampada, né, com as máquinas, então a gente está numa situação bem ruim, a gente não tem para onde caçar, né, nem para onde pescar, a gente na verdade está totalmente isolado. Eu pego não só o caso atual de poucos dias do assassinato no Mato Grosso do Sul, dos Guarani, né, Kaiowá. Mas eu pego a própria história recente desse povo, com o suicídio dos jovens, para poder mostrar uma coisa. O capital, as corporações, elas não te roubam só o material do território. Elas não roubam só como na economia verde e na questão do crédito de carbono, a dinâmica da vida, né, que é você botar preço na fotossíntese, né, para poder vender crédito de carbono. Mas roubam, tentam buscar no fundo de cada ser humano, das culturas, a alma do povo. Quando um jovem não vê mais possibilidade de futuro, é porque essas corporações, aí o agronegócio, né, ele tenta tirar o sentido da vida. Apenas 20% das populações originárias resistiram à destruição do Cerrado. E essas populações originárias e tradicionais do Cerrado se organizam e lutam pela retomada ou manutenção de seus territórios. Resistem contra o avanço do agronegócio no campo. A terra, para mim, é vida, né? É a minha vida. Porque antes de eu entrar no acampamento, eu não sabia o que eu queria. Então, eu me achei dentro do acampamento, né? Me encontrei aqui na terra, né? Tudo que eu faço, tudo que tem em volta de mim aqui, é o que eu amo fazer. Sempre sonhando aonde que eu nasci, na Nova Sede. Então aí comecei de surgir e agir, programei, fiz a proposta para a comunidade, discutimos, queremos batalhar para retomar a área nossa, onde que é as terras indígenas de origem do Xavante, do povo Xavante de Nova Sede. Olha, muitas coisas, esse negócio de escravatura para hoje a pessoa ser livre,
em muito sentido, mudou só o nome. As pessoas continuam, as pessoas menos favorecidas, ele continua sendo escravo. Só que mudou a maneira de certo? De aplicar o castigo no cara. Mas o cara é um escravo. Seja preto, branco, sendo pobre é escravo. Eu vejo assim. Por isso eu falo isso. Porque se eu me ouvir, não estou falando reclamado sem razão. Com razão. Nós também temos sabedoria, nós também faz futuro. Como que nossos subnetos e netos vão sobreviver? De quê? Cuera cheia de rure PM, já que orero em meu reino, dolores coimava para orear de usava ena. A de rure PM que xerechava, rechava a situação. E de orendi, eu orembo retai, me orebe força. A minha orere de aurenho, eu contava prender reque pei minha mão buru. E perrechava a situação. A timar PM, porque perrechava com amor e sofrimento. Deixa a bombecha para o sufim. Então se a dirúria pede a adiuso. Pede a adiusa. Ponore adiuso. E morrer não. Mate a combatir, mate.